trabalho para o restabelecimento dessa rota aqui da balsa teve a participação de políticos de Alegrete, de Maçambará e também de Itaqui. Nós estamos com dois vereadores de Itaqui, o Igor Ardaz e o César. Como é que foram as primeiras reuniões? Chegaram a um ponto de querer desistir ou não? Sempre, porque foi um longo processo, bem arrastado, né? Sim, nós tivemos em 2014, o seu Omiro nos procurou na Câmara de Vereadores. Nós viemos numa reunião aqui, do lado de lá, no município de Alegrete, onde passamos o rio. Tivemos uma reunião lá em 2014, quando a barca havia parado. A barca é de extrema importância para a produção agrícola e pecuária. Nós ficamos com essa preocupação, né? Tivemos dificuldade, fui até o Dyer lá em Porto Alegre para dar seguimento nessa luta, e infelizmente foi bastante demorado, foi bastante moroso todo esse processo, onde tivemos a união aí dos municípios de Itaqui, Maçambará e Alegrete para essa melhoria. E lutamos até o dia de hoje com bastante dificuldade. O seu Amiro foi uma pessoa que lutou muito, que sempre nos procurou, e nós batalhamos aí politicamente para fazer o nosso papel de tentar fazer esse funcionamento. E hoje estamos felizes aí com esse ir e vir da comunidade. A partir de agora é lutar por esse asfaltamento da RS-566 para que a nossa produção rural aí possa escoar entre os municípios, e também porque Itaqui, que é o meu município, fica 100 quilômetros mais perto de Alegrete, consequentemente de Porto Alegre e todos os outros municípios que ligam ali depois que chega Alegrete e pega 290. Vereador César, já tinha vindo aqui ou não? Bom dia. Bom dia. Primeiro, te parabenizar pelo empenho aí nesse asfaltamento da RS-566, que é importantíssimo. E fazer um esclarecimento, ainda não sou vereador, né? Me elegi. Ah, vai ser, está assumindo agora. Vou assumir ano que vem, 2017. E já tinha vindo aqui, a terceira vez que venho aqui. Casualmente estive aqui nas campanhas políticas e cheguei até a balsa. E lendo aqui a balsa, eu olhei, balsa, o Miro, o Brum Júnior, mas eu conheço. Aí eu vi que era o balseiro, e aí eles me contaram toda a história da luta, do tempo que ficou parado, aí praticamente 3 anos parado, depois todo o processo envolvendo os municípios para tentar viabilizar a barca. E aí a gente tem que ressaltar o empenho do prefeito de Maçambará, o Aldérico, e do prefeito também de Alegrete, e fizemos a nossa meia-culpa com relação ao executivo de Itaqui. Parece que não participou com nada, deu pouca colaboração, apenas muitas promessas e poucos resultados. Então, conseguiram essa viabilização que é importante para o tráfego de pessoas, para os produtores rurais, e também homenagear esses produtores que se empenharam também para conseguir essa balsa, até com subsídios, com recursos. Então, hoje é uma realidade e a gente está aqui para comemorar o ir e vir, né, que é um direito fundamental do cidadão que estava bloqueado há 3 anos, e tenho certeza que aqui como vereador, assim como o Igor, estaremos juntos aí para as demandas, não só aqui das balsas e das travessias, mas também desse potencial turístico do rio Ibicuí, que é importante a gente cuidar do rio, cuidar para que desenvolva o turismo e traga emprego também para a população, que essa balsa, além de ela efetivar o transporte, ela está empregando gente, né? Isso aí que é importante. Temos possibilidade de atravessar o rio, dar emprego e, quem sabe, o turismo aí mais adiante.